Palmeiras. Atenção, Mariângela, seu filho Júlio está aqui no palanque, aguarda por você. Atenção, Mariângela, seu filho Júlio está aqui no palanque, aguarda por você. A Escola Municipal Rosa de Saron, localizada na rua Hilton de Araújo, sem número, Ciclolândia, tem a direção das pedagogas Cineide Araújo e Noêmia Rangel. Atualmente, 312 alunos do pré-escolar à oitava série do ensino fundamental. A escola traz como tema Voando nas Asas da Imaginação com Santos Dumont. Contando um pouco sobre a vida, as invenções e seus objetivos de ver sua criação sendo usada para a paz. E merece os aplausos, Escola Municipal Rosa de Saron. Há 100 anos, Santos Dumont inventou o avião. É a Escola Municipal Rosa de Saron na trilha de um grande inventor. Aí as grandes invenções de Santos Dumont, desenhadas pelas crianças. A história será diferente resgatando-a. Aplaudir Escola Municipal Rosa de Saron. Vem aí a Escola Municipal, professora Ilza Junger Pacheco.